from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. Oi, oi, minhas divas, meus divos também, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. E se você é novo aqui, já aproveita e se inscreve no canal, vem fazer parte da família. Seja muito bem-vinda ou bem-vindo. Ative também o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. Deixe também aquele like e comentem para a divulgação do nosso canal e também do vídeo. Compartilhe com os amigos, ajuda o nosso canal a crescer. Me siga também no Instagram, que está sempre passando na telinha e na descrição do vídeo o link. Meus amores, no vídeo de hoje, eu vou fazer uma mega faxina aqui nesse banheiro, né? Ontem eu e o Marcelo, a gente fez uma faxina por toda a casa e ficou somente o banheiro e a minha sala rosa. Porém, gente, a sala rosa não vou fazer hoje. Hoje vai ser o banheiro, fazer uma faxina bem pesada aqui no banheiro, deixar ele bem limpinho, esterilizar bastante ele, né? E também vou decorar junto com vocês, né? Eu falei pra vocês que eu tinha feito uma comprinha fofa e eu tava ansiosa. Chegou, gente, é um kit de banheiro frufru e eu tô ansiosa pra pôr. E lógico, né, eu ia pôr juntamente com vocês, né, gente? Então eu tava esperando pra poder gravar o vídeo pra mostrar pra vocês. Comprei também essa bandejinha aqui, gente, vou fazer assim pra não dar reflexo, né? Essa bandejinha aqui, porque é espelhada, pra decorar o banheiro. Comprei duas, porém, né, do outro banheiro eu não vou mostrar, gente, fica muito pequeno, né? E comprei também esse vasinho, gente, coisa mais linda de carinha, né? Eu falo vasinho, mas eu acho que é cachepote, uma coisa assim, fala. Comentem aí o nome certo pra mim, que eu não sei, tá bom? E aí, eu vou usar esses objetos pra decorar. Também, gente, pedi pro Marcelo colocar um parafuso aqui na parede pra pôr esse vasinho, né? Vamos decorar esse banheiro, deixar com cara mais assim, né? Ah, de natureza, né? Eu amo flor, então vamos pôr esse vasinho também. Já separei os produtinhos que eu vou usar e eu vou mostrar todos pra vocês. Já separei aqui os produtinhos que eu vou usar. Desconsidere o barulho da máquina, né? Porque pra variar, estamos lavando roupa por aqui. Então, meninas, olha, já separei o lisoforme. A gente tem usado o lisoforme também, esse Cif bactericida aqui, ó. Ele é antibac, né? Multiuso. A gente tem usado devido à gripe, né? Que nós pegamos. Marcelo tá até afastado do serviço. Amanhã que ele vai voltar, porque nós pegamos uma gripe bem forte, né? Então, a gente está esterilizando toda a casa. E eu limpo, né? E eu e ele, né, gente? Porque ele tem me ajudado. E aí, a gente finaliza com esses produtinhos aqui, ó. Esse no chão e esse a gente passa por toda a casa, nos tapetes, nos móveis, né, nas coisas, sofá, cama. Aí, gente, já separei meus paninhos. Eu falo pra vocês, eu não jogo esses paninhos, né, aqueles paninhos de pia, eu não jogo não. Eu lavo eles e eu utilizo, até estragar, né, gente, porque não dá pra jogar nada não, tá tudo caro. Já separei, gente, meu pato. Vocês sabem que eu amo, né, usar esse pato aqui no vaso. E dessa vez comprei essa marca aqui. Essa marca não, né? Essa fragrância é Lua de Flores e é uma edição, gente, limitada. Então, eu acredito que colocaram, mas logo vai sair, né? Aí eu já aproveitei comprar pra mim ver como que era, que eu amo, né? Eu uso essa pasta cristal aqui pra lavar o box, né? Quem me acompanha aqui no canal sabe que eu uso. Do lado de fora que eu tenho adesivo, gente, então eu não uso. Eu passo do lado de dentro do box, né, no vidro. Já separei também esse Arpique aqui, ó, que é aquelas pastilhinhas, né, de redinha, pra pôr no vaso. Também, gente, vou colocar essa... Ai, como que chama? É um bloco, né, pra caixinha acoplada. Eu gosto demais, gente, dura muito. Passa um mês com esse bloquinho aqui, a gente põe dentro da caixinha acoplada. Toda vez que dá descarga, a água sai azulzinha, sai tipo uma espuminha e lava o vaso. É muito prático, o banheiro tá sempre limpinho, sempre cheiroso. Vou usar também, ó, o All Perfumes, que eu amo, né, pra dar um cheirinho bem gostoso. Também, gente, tem a Cândida, né? Esse aqui, a Candura, a água sanitária, que eu vou jogar no chão. E também vou jogar um pouco de álcool, né, quando eu estiver finalizando, e o detergente pra gente limpar. E é isso. Tô mostrando todos os produtos porque, né, às vezes não dá pra vocês ver direito conforme vai passando, então tô mostrando só esses produtinhos que eu vou usar. E eu vou mostrando tudo pra vocês. Depois também quero mostrar pra vocês uma conquista do Marcelo. Gente, é uma conquista dele, mas é minha também, porque eu vou usar. Aí depois, né, que terminar aqui, eu vou mostrar pra vocês também. Mas é isso aí. Agora chega de falar e vamos pro vídeo. Love.
are. We've got that something. Hearts on fire, I'm dripping, tripping on your pale lights. Me and you forever blind. You drive me crazy, baby. Oh, you make the moon blue, baby. I'm yours. Yeah, you breathe fire, baby. Oh, you make me howl. Yeah, baby, I'm yours. Stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. Stay forever wild. You're my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. Por aqui, limpinho, cheiroso, tudo perfumado e decorado, e ficou maravilhoso, eu amei. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam, gente, vou mostrar pra vocês, e eu espero que vocês gostem também. Então, meninas, ficou assim, olha que coisa mais linda esse tapete, gente, eu amei, achei super linda essa vaquinha. Vocês sabem que eu amo rosa e eu fiquei procurando, eu achei ela super linda. Deixem nos comentários pra mim o que, que vocês acharam. Olha que coisa mais fofa. Aí veio essa aqui também, né? De pôr perto do vaso.
E essa outra, gente, aqui, que é a capa, né? Essa aqui que é a capa do vaso. E aí, né? Essa aqui fica na frente do vaso. Que lindo, eu amei. Fiquei apaixonada, gente. Aí aqui eu deixo nesse vasinho aqui que eu ganhei no meu chá de cozinha. Tem a minha plantinha, aqui o bom ar. Aqui ficou a bandejinha que eu mostrei pra vocês. Coloquei meu vasinho aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Que lindeza. Lembrando, essa florzinha, ela é artificial, né? Então não corre o risco de morrer. Ah, e aí ficou uma escova só, porque esse banheiro é mais o Marcelo mesmo que usa. Aí aqui tem o negócio de pôr sabonete líquido. Já coloquei um sabonetinho aqui. Aí aqui é o armarinho, né? Que vocês sempre veem quando eu gravo vídeo aqui. Coloquei uma toalha rosa aqui. Nesse cestinho rosa eu coloco papel higiênico. É, já tá meio velhinho, né? A Marissa me deu faz anos, mas eu coloco papel higiênico aqui. Eu achei bem bonitinho. Coloquei também essa florzinha que eu falei pra vocês, né, gente? Tava lá no meu canteiro essa florzinha, aí eu coloquei no vaso e aí pus aqui na parede para dar um detalhe a mais, né? Aqui coloquei essa toalha rosa para dar uma decorada, para combinar com os tapetes, né? Marcelo não liga não, viu, gente? É, o banheiro é mais dele, mas não, ele não liga de eu pôr rosa aqui, não. Aí aqui tem meu adesivo lindo. E em breve, né, começaremos a diária da reforma desse banheiro. Que eu já falei pra vocês, né, gente? Tem vazamento. Então, em breve, nosso banheiro estará de cara nova. Mas por enquanto tá assim. E eu estou apaixonada por ele. What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like? He comes to when he wants to dance and vocês que eu comprei uma passadeira, gente, para pôr no corredor. Então eu já vou aproveitar e colocar aqui com vocês, né, para vocês ver como que fica. Eu também tô ansiosa, né, para pôr ela no lugar, mas eu queria, né, gente, mostrar para vocês antes. É rosa. E vamos ver como que vai ficar ali no chão, né? Porque agora eu tirei, ficou vazio, tá tudo limpinho, já limpei o chão, tá? E só vou pôr ela no lugar mesmo. Então, minha passadeira ficou aqui e eu amei. Cada dia que passa eu gosto mais do rosa, gente. Eu não adianto, sou apaixonada pelo rosa e eu achei que ficou maravilhosa. Olha a visão que vocês têm. Lembra aquela azul? Aquela azul eu deixava aqui onde tá a rosa e eu coloquei ela lá, né, embaixo das banquetas. Em breve eu quero comprar uma outra rosa igual essa para mim pôr lá, gente. Então, olhando daqui, essa é a visão que vocês têm, né? Deixei ela meio que na entrada da minha sala rosa. Parece pequena, mas ela é grande. Eu acho que, ai, gente, não vou conseguir falar o tamanho, mas eu acho que é quase 2 metros de comprimento por, acho que 60 de largura. Eu acho que é isso. Ela é bem maravilhosa, gente. Eu amei, amei. Bem fofinha. Parece aquele peleguinho que eu tenho de tão fofinha. Olha que linda. Ela é um rosa mesclado com branco. Tô amando muito essa cor. E vou comprar um assim também para pôr na minha sala rosa. Olhando aqui a visão que vocês têm é essa, gente. Olha o chão brilhando. Meu Deus, eu amo esse chão, viu? Esse piso é maravilhoso, né? Olha como brilha, meu Deus. Eu limpei ele com álcool, ficou brilhando. E olha lá que lindo que ficou. Então, a visão é essa. Cada dia que passa, a casa fica mais rosa. Gente, aproveitando, vou mostrar para vocês a mais nova conquista do Marcelo. Ele tava sonhando com esse som. Fazia tempo já, né? Aí essa semana eu falei para ele: aproveita, compra. E aí ele comprou no Mercado Livre, né? E com 2 dias, eu acho que já chegou. E é da marca Mondial. E ele é assim, tem esses botãozinhos aqui, né? Na frente, essa entrada.
E assim, gente, olha, aí tem esses outros botões. Eu não sei mexer direito porque eu nunca nem liguei, pra falar a verdade, né? Mas ele tá muito contente. Imagina, ele tá feliz igual uma criança quando ganha um brinquedo. Então a felicidade dele é a minha também, né? Aí eu vou ver se consigo ligar pra mostrar pra vocês. Ela tem uma luz de LED, é bem bonita mesmo. Eu pedi pro Marcelo ligar. E olha que lindo as luzes, o Lorenzo amou. E é muito bom, é prático, né? Porque é tipo uma mala. Então dá pra gente levar pra onde a gente quiser, né? Quando a gente sair. Marcelo já tá fazendo seus planos já com o som dele, gente. É muito bom, né? Que aí ele joga o som do. Tá no YouTube mesmo, ouvindo alguma música, né? Sim, e joga o som na caixa. E é muito bom, né? A gente tava sem som, então foi muito bom comprar essa caixa. Meus amores, já passando aqui, né, para finalizar o vídeo, já lembrando, olha, bem-vindo conteúdo bem legal essa semana. Eu já vou dar um spoiler aqui para vocês ficarem ligadinhos, tá, gente? Eu fui visitar a minha cidade natal, a cidade onde eu cresci, e eu filmei tudo lá, a casinha do meu pai, meu pai tem uma casinha lá, as plantações, fiz um tour pela casa, pela chácara da minha tia Maria Helena, que mora lá. E olha, gente, tá incrível esse vídeo, então não perca, que com certeza vai ser o próximo vídeo, vocês vão gostar, ok? Mas é isso, meus amores. Eu estou aqui apaixonada, amei meu banheiro, amei minhas coisas. Estou muito feliz com as minhas conquistas, muito grata a Deus. Cada coisa que eu consigo, eu glorifico muito Deus por tudo, né, gente? Estou muito feliz. Mas é isso. Deixe seu like para divulgação do nosso canal, também do vídeo. Comentem aí. E por favor, não pulem os anúncios, tá bom? Para chegar minha carta do Google AdSense, é isso. Que Deus abençoe o seu lar, a sua casa, a sua família. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!